E bora abrir o nosso programa hoje com o nosso quadro Bebê a Bordo. Eu estive na casa da mamãe da gravidinha Fernanda, que já está ali, gente, quase para ganhar a Maria Fernanda. E ela tem uma dúvida bem legal e peculiar. Vamos lá ver qual é? Então olha só. Bebê a Bordo, oferecimento Personal Baby. É hora de explorar novos mundos. E o nosso bebê a bordo de hoje está aqui na casa da Fernanda, mais especificamente no quarto que será da Super Maria Fernanda, que está no forninho ainda, mas que logo vamos ter muitos móveis aqui, tudinho para Maria Fernanda. Tudo bom, Fernanda? Tudo bem. Que bom, minha linda. Estamos de quantas semanas já? 34 hoje. 34 semanas, logo, a hora é qualquer hora. Qualquer hora. Ah, e como é que tá a ansiedade? Meu Deus, muito ansiosa pra ver ela. Eu imagino. E como é que foi, assim, quando você descobriu que era uma menina, quando descobriu que era que tava vindo a Maria Fernanda? Eu não acredito ainda, na verdade, acho que vou acreditar só a hora que eu ver ela. Hora que nascer. Que emoção, que linda. Bom, estamos ali, né? A dona Fernanda tá ali quase, Maria Fernanda nos braços. E ela tem uma dúvida, gente, que acho que muitas mãezinhas também já tiveram essa dúvida, e ela vai contar aqui pra vocês. Fê, qual que é a sua dúvida, linda? Eu tenho dúvida, após o nascimento dela, pro desenvolvimento, se é bom eu cantar, conversar, ler, ouvir música. Ah, entendi. Então, assim, depois que a nossa Super Maria Fernanda nascer, tem aquela coisa, né? Será que ler uma historinha de noite pra dormir, contar as letras, né? Cantar as letras, contar os números, aquela história toda. Será que ajuda no desenvolvimento do bebê? A gente vai descobrir isso lá no nosso estúdio daqui a pouquinho. Agora eu quero falar mais um pouquinho sobre a Maria Fernanda. Eu sei que a Fernanda já tá emocionada, já tá ali com o olhinho cheinho de lágrima. Porque mãe é assim, ó, chega a arrepiar, mãe é assim, né? Vai chegando nessa fase, eu já chego até a querer colocar a mão na minha barriga, que não existe mais, né? Mas, enfim, mãe recente, dá uma emoção muito grande, né, Fer? Aí depois faz falta, né? Sente saudade! Eu não sei, eu não vejo a hora, sabe? Não tem nem explicação pra... e tu já conversa bastante com a barriga? Sim, eu, meu marido. Todo mundo conversa. Ela responde. Chuta, braço, tudo, né? Tudo. E ela tá, como é que ela tá, a posição, tu sabe a última posição? Ela tá encaixada. Tá encaixadinha? Não, eu vi ela segunda-feira passada, ela tava encaixadinha. Encaixadinha já. Tá só esperando o momento de conhecer mamãe e papai. Sim. E como que vai ser esse momento? Você já decidiu em relação ao parto? Vou fazer cesariana. Vai fazer uma cesárea? Cesariana. Ai, sem dúvida. Vai chegar, vai marcar e tá. Sim, chego lá e já saio com a nossa Super Maria Fernanda nos braços. Que legal. E a rede de apoio, como é que tá? Tá, todo mundo tá, porque é a menina. Aí a gente só tem piá na família. Ah, vai ser a princesinha de todo mundo. É a primeira menina. Neto, da família. Então tá todo mundo ansioso, tá, esperando. Todo mundo ansioso, esperando ela demais, meu Deus. Que maravilha. E como é que foi a gestação? Conta um pouquinho pra gente. Tranquilo. Graças a Deus. Eu tenho 31 anos, né? Uhum. É a primeira gestação, eu fiquei 2 anos tentando. E assim... Pedi pra Deus, até por isso que vai ser Maria, né? Pedi pra ela, ela me deu. Ai, que lindo, uma homenagem à Nossa Senhora. Que lindo, nossa, que história linda. Então, 2 anos, vocês já eram casados? Sim, há 16 anos. Ai, 16 anos casados? 16 anos a gente é casado. E daí há 2 anos, não, vamos engravidar. Sim. E daí? Aí, como não veio, foi indo, eu não tenho nada, ele não tem nada, foi então... Só que daí eu não tinha pedido, né? Que nem eu falei, eu tenho muita fé. Aí foi... Me pedi e eu já tava, já. Quando eu pedi, que eu faço aniversário em fevereiro, né? Foi em fevereiro que eu gestei ela. Olha só, que lindo, gente. Que história, cheguei a arrepiar por aqui, viu? Que lindo. E desde então, a gestação bem tranquila? Sim, tudo normal, graças a Deus. Teve enjoos, menina? É, só até o 5º mês. Só, ela fala só até o 5º mês. Foi no 3º ou 2 meses. Ah, tá, tu começou no 3º mês. Sim, ela demorou. Então, eu descobri que eu tava na gravidez com 2 meses já. E como que foi? Como que você descobriu? Tipo, o que que aconteceu? Eu dei uma engordada, né? Eu falei, ué,
Mas aí o que aconteceu, né? Uhum. Aí peguei um dia, levantei no domingo e falei pro meu marido assim, primeiro de abril, dia da mentira. Meu Deus. Aí eu fui aqui na farmácia, eu fui de casa, falei, não vou aguentar ir de a pé, porque eu queria, tava com vontade. Fazer xixi? Uhum. Tinha que ser o primeiro do dia. Isso. Aí eu fui, fiz e deu positivo. Eu falei, ai, mas vou fazer o de sangue, né? Uhum. Ninguém acreditou porque era o dia da mentira, daí todo mundo achou que a gente tava mentindo. Uhum. E a gente, com muitos anos de casado, ninguém esperava, assim, achou que a gente ia viver, acho que só nós dois. Uhum. Aí eu tava já de 8 semanas, 2 meses certinho. Nossa, olha só que surpresa pra todo mundo, hein? Sim, nossa. Que maravilha, que legal. E daí a gente, não sei você fez daí só o teste de farmácia e depois você já foi pro de sangue? Sim, na segunda, no domingo eu fiz a farmácia, na segunda-feira. Já fez o de sangue? Sim. Porque tem aquelas coisas, né? Às vezes faz vários de farmácia, não acredita, nem faz outro farmácia. Faz é como outro. eu sempre fazia, sempre dava negativo. Esse deu positivo, falei, opa, então não é certo. Porque eu sempre fazia o E dava negativo? Mas deu certo. E daí, assim, vocês já iniciaram o pré-natal? Sim, Eu procurei o doutor, né? O Rogério Rosa. E daí, já começou o pré-natal da neném? Sim. Ai, que maravilha, viu? E que então essa nossa princesa, a Maria Fernanda, venha com muita saúde. Amém. Muita prosperidade pra vocês enquanto casal, pra essa vida nova, né? Esse quarto novo, a casa nova, que daqui a pouquinho vocês vão estrear também. Então, ó, muita saúde pra vocês e muito amor pra essa família, Amém. Viu? Obrigada. E agora, pra gente fechar com chave de ouro o nosso quadro, claro que tem o quê? Presente do nosso patrocinador. E pra isso, eu trouxe aqui, olha aqui... Personal Baby, minha amiga. Olha aqui, ó. Fralda é sempre bom, né? Nossa. Ó. Deixa eu falar que vai ser a primeira, você vai acreditar? É verdade. Sério? Eu primeiro... não ganhei nada ainda, não ganhei nada, não fiz chá, não fiz nada. Sério? Olha lá, então, olha que Personal Baby. Primeiro kit, primeira fralda, tem lenço umedecido também. Pra nossa princesa Maria Fernanda. Que maravilha! Imagina, obrigada a você, tá? Por nos receber, por conversar com a gente. É uma boa hora pra você. Obrigada. Que Nossa Senhora proteja vocês Amém. Duas. Vai dar tudo certo, tá? Amém. Confia Deus na mãezinha Deus. Que vai dar tudo certo. E esse foi mais um Bebê a Bordo pra vocês. E as respostas, a resposta da pergunta da nossa super Fernanda, vocês conferem aí no nosso estúdio. Beijo grande e até a próxima. E antes da resposta, deixa eu falar do nosso parceiro Personal Baby pra vocês, gente. Falar com vocês, mamães, papais, que fazem de tudo aí pelo conforto do seu bebê. Chegaram no Mufato as fraldas Personal Baby da linha Premium Protection, gente. Você ainda não conhece? Então não perde tempo, não. Corre para a loja mais próxima para você conferir. As fraldas, elas trazem uma exclusiva tecnologia 3D com super canais, sabe? Para máxima absorção. Além de super maciez com aquele toque de algodão. Isso tudo para o seu bebezinho fica sempre sequinho e confortável a noite toda. Disponível em quais tamanhos, Patrícia? Gente, todos, viu? Do P ao XXG. Acesse agora o nosso Instagram, @cuidadospersonalbaby, e também o nosso site, personalbaby.com.br, para você conhecer os nossos produtos e também as nossas dicas de maternidade. Experimente Personal Baby e surpreenda-se com o conforto. Personal Baby, é hora de explorar novos mundos. E se você também quer participar do nosso maravilhoso quadro Bebê a Bordo, assim como a mamãe Fernanda participou hoje, né? Falando a dúvida dela, contando um pouquinho mais da gravidez e ganhando esse super presente aí de Personal Baby, você também pode mandar uma mensagem para o nosso WhatsApp 99121-5856. Quem sabe, Patrícia Sonsim, bate aí na sua porta, faz aquela visita legal e você ganha um presentão de Personal Baby, hein? Então bora lá participar? É só mandar sua mensagem. Por falar na dúvida da Fernanda, vocês viram só que ela quer saber, né? Depois que a Maria Fernanda nascer, e agora? Eu já posso ler historinhas pra ela, mesmo de recém-nascida? Isso vai ajudar no desenvolvimento? Não vai ajudar? Será que os bebês assimilam tudo que a gente fala mesmo na barriga? O que é, o que não é, o que deixa de ser? Bom, pra gente esclarecer essas e outras dúvidas, eu estou aqui com a nossa maravilhosa psicóloga infantil, a Renata Araújo. Boa tarde, Renata. Tudo bem contigo, linda? Boa tarde, Patrícia. Tudo bem? Obrigada por me receber novamente, pra estar falando agora sobre essa temática. Imagina, é um prazer sempre te receber aqui no nosso vitrine, viu? Vamos lá. Os bebezinhos, eles têm essa capacidade aí de entender uma historinha quando você lê pra eles? Conta pra gente como que funciona isso. Sim, Patrícia. Alguns pais pensam que é necessário a gente fazer essa leitura, essa estimulação só após o nascimento, mas ali, a partir da 20ª semana de gestação, a criança já começa a desenvolver algumas estruturas, né, da parte auditiva.
E eles conseguem captar algumas ondas sonoras, especificamente as ondas mais agudas, né? Principalmente porque o som ele se propaga através das ondas do líquido, então não é uma audição totalmente clara, como nós temos, né? É como se fosse um abafador, mas a criança consegue captar esses estímulos sonoros. A partir da 30ª semana, né? A criança consegue captar e diferenciar alguns sons. Então, a voz do pai, a voz da mãe, os estímulos de leitura, de música, todos são possíveis de captação. Entendi. Então, por isso que muitas vezes, lá quando está grávida, né, que o pai ou com a mãe conversa bastante com a barriga, coloca música. Aí, na hora do nascimento, tem muitos vídeos que a gente vê nas redes sociais, né? O bebê estava chorando desesperado, daí chega ou o pai ou a mãe conversando, vai acalmando o bebê, mesmo, né, tipo, recém, né, nascido mesmo, saiu da barriga ali, ele vai se acalmando, acalmando e fica bem, bem tranquilinho. E depois que chega em casa, muitos papais já começam a ler para os bebezinhos, né, para dormir, para já criar aquele hábito relacionado à leitura. Esse tempo ali do recém-nascido, tudo bem fazer essa leitura ou não? Ah, a partir de um aninho é legal ou não? Tem alguma, vamos dizer assim, alguma data que dá para começar, uma idade das crianças? Não, Patrícia, a leitura, né, o desenvolvimento precoce da leitura, além de fazer essa estimulação do vínculo parental, ela também estimula o desenvolvimento de algumas habilidades, como a linguagem especificamente. Uhum. Então, desde da barriga, desde o nascimento, é recomendado que seja feita essa leitura, esse compartilhamento. Inclusive, nós temos alguns estudos e experimentos de mães que leram poesias durante a gestação para suas crianças e ali após o nascimento conseguiram ter uma resposta positiva no sentido de acalmar as crianças, né? Uhum. Fazendo a leitura dessa mesma poesia e a criança expressava algumas reações. Então esse monitoramento também trouxe pra gente que as crianças conseguem identificar, né, alguns estímulos afetivos que se tem ali com a mãe naquele momento, né? Então além desse vínculo, a gente também vai ter essa estimulação da linguagem receptiva, dessa compreensão e posteriormente da fala. Tá, e tem, Renata, algum tipo, por exemplo, de história que é legal estar lendo para as crianças? Alguma dica, por exemplo, ou não? Tudo é válido? Conta pra gente. Os estudos científicos, eles ainda apontam uma variação com relação ao o que você pode apresentar, com relação aos estímulos musicais, né? Uhum. Mas na leitura, nós temos diversas obras infantis que podem ser trabalhadas, por exemplo, para crianças nas séries iniciais que tenham interesse, são mais curiosas. Tem o livro Formiguinhas, que ensina um pouco de como que você deve explorar o ambiente, né? Uhum. Apresenta para a criança a possibilidade de ser um pequeno cientista, né? Que legal! E assim, para ajudar ainda mais no desenvolvimento, mas agora no desenvolvimento como um todo, assim, já desde as primeiras semanas, tem alguma coisa que o papai e a mãe podem estar fazendo com esse bebezinho? Sim, tem sim, Patrícia, tem diversas atividades, inclusive. Então, principalmente para os anos iniciais, nós incentivamos atividades que vão auxiliar no desenvolvimento tanto cognitivo quanto da motricidade. Então, aqueles brinquedos montessorianos, quebra-cabeças, que eles podem ser tanto adquiridos em lojas que trabalham com esse tipo de material, mas também podem ser algum deles confeccionado pelos próprios pais. Uhum. E para crianças maiores, pré-escolares, a confecção desse material também proporciona um momento de qualidade. Então, além de desenvolver esse vínculo, né, um vínculo positivo, principalmente familiar, ele está bastante associado à prevenção de problemas de comportamento, por exemplo. Então, a estimulação cognitiva e do próprio vínculo já vai ter uma resposta positiva. E para os bebezinhos, assim, por exemplo, aquela questão, tem aqueles tapetes, né, que ficam os chocalhinhos em cima, assim, e a criança tenta pegar um, e daí tem o barulhinho, e daí aquele estímulo, e ela vai aprendendo que se ela puxar, tem a musiquinha, alguns que vêm com um pianinho, daí aperta o pezinho do pianinho, outros eu já vi também nas redes sociais, a questão da criança pisar em vários, por exemplo, no feijãozinho, no arroz, para ela já ir sentindo também essa questão das diferenças, isso tudo é válido para esse desenvolvimento? Claro, Patrícia, é totalmente válido, até porque esses produtos, esses brinquedos, né, eles vão desenvolver diferentes habilidades com relação à percepção, ao estímulo sonoro, a própria interação com os pais vai auxiliar no desenvolvimento da atenção compartilhada, que é uma habilidade
necessária para o desenvolvimento posterior da comunicação, da leitura e da própria interação social também. Uhum. Tem diferença, por exemplo, bebês em que a família é mais participativa nessa questão do desenvolvimento, desses estímulos, e a criança em que é aquela coisa do mais quietinho, assim, os pais não interagem tanto com esse bebê, vai ter diferença nessa primeira infância, Renata? Claro, Patrícia, a primeira infância é um momento de janela de oportunidade. Então, nos primeiros anos, pelo menos até os 36 meses, a gente vai ter um processo de poda neuronal. Então, todas as habilidades que não estão sendo estimuladas, não estão sendo usadas, vai passar por esse processo de poda e é possível que haja uma perda dessas habilidades. Então, é necessário esse estímulo. Nós temos diversos estudos também, inclusive estudos longitudinais, que avaliam as habilidades, né, a influência da leitura para as crianças, com os pais, com a aquisição de habilidades acadêmicas, principalmente da leitura. Então, foi feito um estudo longitudinal com crianças do pré-escolar, da primeira e segunda série. Uhum. Quantitativamente, o desempenho nessas competências de linguagem foram exponencialmente maiores do que aquelas crianças que não recebiam esse tipo de estímulo. Olha só que legal. Então, você, papai, mamãe, que nos assiste nesse momento, né? Bora estimular a criançada. Ah, Patrícia, meu filho já passou da primeira infância. Nunca é tarde demais. Senta com o filhote, eles sempre serão nossos filhinhos mesmo, tá bom? Senta com o filho, com a filha, conta uma história, conversa, estimula, viu, gente? Estimula para a vida, para a educação também. Renata, minha linda, muito obrigada, viu, pela presença aqui no Vitrine Revista. Passa o seu Instagram, o pessoal quiser te seguir, mais conteúdo também, informação, vai lá. Obrigada, Patrícia, por me receber novamente. É sempre bom falar sobre essa temática, estimulação infantil. O meu Instagram é Neuropsi Renata Araújo. Lá vocês conferem mais informações de atendimento e algumas curiosidades semanais também. Perfeito. Excelente final de semana para você. Resto de semana, né, Patrícia, que ainda é quarta-feira. E até a próxima, linda.